comer, amor? Salve, salve, rapaziada do canal da Probiótica, Brandinho na área. Se liga só, vou fazer aqui minha refeição pré-treino. Olha isso aqui, mano. Isso aqui é o orgulho dos Nutri, velho. Ó, prato colorido, saudável, fitness. Ó, salada, Brandinho comendo salada. Isso aí, galera, graças a Deus. É, voltando à rotina normal aí. Graças a Deus, voltando aí da minha rotina normal, fazendo minhas refeições, conseguindo aumentar as quantidades de comida agora, bem. Cada semana eu vim aumentando um pouquinho depois que eu saí do hospital. E agora já tô comendo uma quantidade boa. Tô comendo aqui 250 gramas de arroz, 200 gramas de mandioquinha também. E aqui eu tenho 250 gramas de tilápia, salada de alface e tomate. Essa vai ser a minha refeição pré-treino. Daqui a pouco eu tô indo lá treinar pernas com Pacho. Vocês viram aí o último vídeo que saiu no canal, treino de peito. Eu e o Ramon, a gente fez um treino bem bom. Já consegui voltar uma parte razoável das cargas. Então agora é só progresso. E tô muito feliz de poder voltar a treinar forte de novo, comer bem de novo e recuperar meu peso. Agora marcha. E eu tô aqui hoje também pra falar pra vocês aí, né? Vocês viram que ontem eu anunciei o fim da minha parceria com o Cris Aceto. A gente trabalhou por 5 anos juntos. Foram 5 anos, cara, de aprendizado. Foram 5 anos que eu tenho 99,9% de boas memórias, de aprendizados. O Cris, pô, foi um cara que acreditou em mim também lá em 2018, quando eu estava começando no profissional. Então sou e serei eternamente grato a todo o nosso trabalho junto, ao tanto que ele acreditou, ao tanto que ele teve junto comigo também. Os melhores campeonatos que eu fiz junto com ele foram os campeonatos que ele estava junto. O primeiro foi muito legal, que foi o New York Pro 2018. Depois foi o outro que ele estava junto, foi o Arnold Classic, Arnold Classic Ohio, em 2019. E agora em 2022, o Olímpia também. Esses foram os campeonatos assim, que tiveram os melhores ajustes, assim, sabe? E eu pude ver o quanto o Chris estava ali, né, fazendo cada ajuste e animado com cada preparação. Então, porra, só ficarão boas memórias, boas lembranças. Sou grato por ter trabalhado com o Cris durante esses 5 anos. Mas agora é uma fase nova. Eu sinto que meu corpo, minha mente estava precisando de algo novo, algo diferente. Eu acho que não há o Rafa saiu do Cris porque o Cris não sei o que, ou porque o Rafa. Não tem nada disso. É simplesmente algo que eu senti que eu deveria. Que eu deveria mudar, que eu deveria ter alguns outros direcionamentos. E eu tomei a decisão, e eu acredito que vai ser para o meu melhor.
Conversei com o Chris, expliquei para ele, ele entendeu também. Então, não teve briga, não teve nada, a gente simplesmente encerrou um trabalho que foi muito vitorioso, um trabalho que foi bem legal. Trouxemos boas histórias aqui para o bodybuilding do Brasil, né? Competindo durante todos esses anos aos comandos do Chris. Mas agora é uma nova fase, estou preparado para algo novo e acredito que vai ser muito bom para mim também. A vida são feitas de ciclos, né? Principalmente a do bodybuilding. Principalmente a do bodybuilding. Então, é o fim de um ciclo, o qual eu sou eternamente grato, para um início de outro, que vamos trabalhar duro aí também para conseguir, para continuar evoluindo e continuar dando os passos certos aí na minha carreira. Galera, para vocês terem noção, foram 5 anos trabalhando juntos, e nesses 5 anos a gente fez 11 campeonatos e todos nós estivemos confrontando no primeiro call-out, até mesmo no Arnold Classic, Ohio, que foi atrás do Olympia, né? Depois do Olympia foi o maior campeonato também que eu já participei. No New York Pro, que é o terceiro maior campeonato. Então, assim, nós fomos colocando metas, fomos atingindo essas metas, fomos vivendo cada fase da minha preparação, da minha evolução. A gente foi evoluindo, acertamos juntos, erramos juntos. E no meu primeiro Olímpia, eu consegui finalmente estar entre os top 10 do mundo, que era a minha meta para o meu primeiro Olímpia. Então, são momentos que eu vou ser eternamente grato por esse trabalho que a gente fez, por ter vivido isso ao lado do Cris. Eu tenho certeza que não teria conseguido realizar todos esses objetivos se eu não tivesse o Cris junto comigo, me auxiliando, me orientando e acreditando em mim também. Então, por isso que eu sempre serei grato pelo trabalho com o Cris. Cris, se você estiver vendo esse vídeo, obrigado por tudo. Cris, thank you so much for everything. We had a lot of fun during these 5 years working together, and I'm so grateful to be part of your team. And now you have all my respect and my love. Thank you so much, Cris. Ainda mais em inglês, hein, bro? Você é louco. Então é isso, galera. Basicamente isso. Pô, não foi uma. Ontem até coloquei no post lá, não foi uma decisão fácil, mas é algo que realmente eu senti que estava precisando e acredito que vai ser pro meu melhor. E a vida de um atleta de bodybuilding, não, a carreira, né, de um atleta de bodybuilding não é longa, né? Você não vai competir até os 50, 60 anos. Então, nós temos que tomar algumas decisões e que vão ser cruciais para os nossos próximos anos de carreira. Então, eu acredito que essa foi uma decisão que vai ser crucial aí para os meus próximos anos. E conto com o apoio de vocês, vamos continuar mostrando aqui dieta, rotina de tudo. Acredito que em breve aí terei um novo preparador e eu quero compartilhar também com vocês. Tudo de novo que eu for aprendendo, que eu for fazendo, que eu for vendo, porque o nosso intuito sempre foi esse, de trazer esse conhecimento de fora aqui para o Brasil. E hoje a gente vê aí o Brasil com vários atletas despontando no cenário internacional, vários treinadores crescendo e fazendo vários atletas também. Então, acho que isso é muito legal, isso é bom para o nosso crescimento, para o crescimento do esporte, trazer conhecimento. Então, isso vai ser mais uma maneira de trazer conhecimento aqui para vocês. E eu espero que vocês gostem e também acompanhem essa nova trajetória, essa nova fase aí da minha vida, da minha preparação. E vamos que vamos. Hora de montar meu pós-treino. Daqui a pouco eu tenho lá treino na perna, então eu vou colocar aqui 45 gramas.
3 scoops, 60 gramas de Monster 100% Whey e creatina. Se você quer comprar o produto da Monster, entra lá no site da Probiótica, utilize o cupom Brandão que você vai ter desconto, entrega rápida e direto, vai ter vários sorteios lá no site também. Inclusive agora está valendo um painel. Nas compras acima de R$200, utilizando meu cupom, tá valendo um painel, velho, que foi feito lá no Arnold Classic Brasil. Mano, o bagulho é muito louco, painelzão grandão assim, escrito Monster. Então, entra lá e faça sua compra. Então é isso aí, galera. Uma nova fase vai começar aí na minha vida como atleta, e eu quero compartilhar com vocês dessa nova fase. E é isso aí, vamos pra cima, bora lá fazer um treinão daqui a pouco e tamo junto. Quem não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu comentário, compartilhe o vídeo e tamo junto.